Boa tarde, Espírito Santo, bem-vindo, chega mais todo mundo junto, começando mais um Ronda Geral pra você, pra todo mundo. Coloca o exclusivo na tela aí, coloca Márcia Loura do GC, porque o Ronda começa quente e você vai ver uma prisão que só os nossos repórteres acompanharam. O suspeito é um estuprador, olha só, que é o retrato falado dele, mas vocês vão comparar com a cara dele mesmo. Ficou fiel mesmo. Ele atacou uma mulher, enquanto ela sofria o abuso, ela teve a frieza de reparar os detalhes do suspeito. Uma estratégia, né? Veja só como é que foi o flagrante da prisão lá em Biraçu, doutor Pedroto no LED. O retrato falado feito pela vítima do estupro foi a peça-chave para a prisão de Erildo Borges Coutinho, de 28 anos, detido hoje de manhã no bairro Elias Bragato, em Ibiraçu. Este vídeo feito pela polícia e exibido com exclusividade pelo Ronda Geral mostra o momento em que Erildo é preso. Bom dia, Erildo. Bom dia, senhor. Tem arma aí na tua casa? Não, senhor. Se eu procurar, eu vou achar arma? Pode procurar, senhor. Beleza, se o senhor quiser, meu carro tá aí também, senhor. Pode ficar à vontade. Eu tô aqui para ajudar vocês. Eu te chamei aqui. Senhor, me perdoa. Sabe por causa de quê? Porque é o seguinte, eu acabei de sair da prisão, eu fui preso porque de trânsito, você entende? Não fui preso por causa de droga, não fui preso por causa de arma, não fui preso por causa de estupro, de espancamento, de nada. Olha pra mim que eu vou falar uma coisa pra você. Eu sou um cidadão trabalhador. Você tá sendo preso hoje, apontado como autor de um estupro ocorrido em março desse ano na cidade. Por quê? Se o seu mandado de prisão foi expedido pela juíza da comarca, você vai ser encaminhado agora à delegacia pra prestar esclarecimentos, correto? Tudo bem, senhor. Pode algemar, Romildo. Me traz. O crime foi em março deste ano. A vítima estava no centro da cidade, dentro do carro, com um amigo. Eles foram surpreendidos por Erildo, que chegou armado e ordenou que o homem saísse do carro. A vítima assumiu a direção e foi obrigada a seguir para uma área rural, onde foi violentada. Durante o estupro, a mulher ainda conseguiu reconhecer características físicas, que foram essenciais para a identificação do suspeito. A vítima detalhou muito bem as características do autor, como, por exemplo, o local onde ele tinha algumas manchas no corpo e cicatrizes. Isso foi fundamental para a confecção do retrato falado e os detalhes realmente fizeram a diferença. Em depoimento à polícia, Erildo confessou ter estuprado a mulher, mas alegou que cometeu o crime porque estava bêbado e havia consumido drogas. Quando percebeu o que havia feito, ainda tentou se redimir. Deixou a vítima perto de casa e teria pedido desculpas a ela. O homem, que alega ser evangélico, hoje declarou estar arrependido. Erildo ainda é suspeito de ter praticado crimes de violência sexual em Aracruz. Para a polícia, as informações dadas pela vítima e a confecção do retrato falado foram cruciais para que o estuprador fosse identificado e preso. Casos como este reforçam a importância de se registrar o crime e contribuir com as investigações. Nós já fixamos vários cartazes com o retrato falado do criminoso, várias denúncias chegaram até a delegacia. Nós conseguimos também fazer um trabalho investigativo, considerando, por exemplo, as mãos do criminoso, que eram grossas, típicas de trabalhador rural. A partir daí, nós começamos a buscar no campo um possível autor, que foi muito útil também para as investigações. E a vítima reconheceu ele imediatamente? Sem sombra de dúvidas, pelas características físicas e, como vocês podem observar nas imagens, o retrato falado é muito fiel ao criminoso. Então, isso releva a importância das vítimas confiarem no trabalho da polícia técnica, que faz uma excelente confecção desse tipo de perícia. Excelente o trabalho da polícia, doutor Pedroto, obrigado. As imagens exclusivas cedidas aí para o Ronda. Mas eu tô assim, pasma, né, com a vítima mesmo, porque ela teve, né, no meio daquele trauma de você estar sendo violentada, daquele desespero, né, olha, se coloca no lugar da pessoa, gente. Isso, Deus que me livre, que nojo que esse cara é um monstro que fez isso. Um dissimulado, porque na hora que foi preso, ficou fazendo de coitado, não ofereceu resistência, mas depois também não negou nada do que fez. Essa vítima, gente, enfim, o estupro foi consumado. Ela não teve como evitar com que ela não fosse, porque a força dele era maior, ele estava armado. Então ela estava refém sob o poder dele, porque qualquer coisa ele ia pegar e atirar na cabeça dela ou fazer alguma outra coisa, ou matá-la. Quer dizer, então ela teve que ceder, quer dizer, não foi uma opção dela, ela foi obrigada. Agora, para depois sair dali viva, mesmo com trauma, e entregar na polícia os detalhes,
ela teve que ter essa frieza de apalpar, não no sentido de que tá acariciando, não. É de você saber onde que ele vai ter uma verruga, onde que vai ter uma mancha, para quando você falar com a polícia, você vai dar detalhes. Detalhes se tem isso ou aquilo no cabelo, se tem alguma forma, alguma tatuagem, alguma característica, porque quando a polícia encontrar, não ia ter dúvida. E ela reconheceu de cara. Nós não temos informação, né, de quem é essa vítima, a polícia resguardou muito bem. Com certeza está vivendo aí um pesadelo na vida dela, estava com esse amigo, foi abordada dentro do veículo e é um desespero. Olha, realmente um cara desse tem que amargurar e sofrer na cadeia. Porque se ele faz isso com os outros, Deus que me livre, é um crime, nenhum crime é aceitável, óbvio. Mas é grotesco, é nojento, é de dar raiva, de pegar um caboclo desse, pegar um cara desse, e nem sei. Bota aqui no LED pra aparecer o Alexandre e o Fernando. Eles gostam de vida boa, só trabalhavam aí uma hora por dia, né? Ah, não é mais nada. Mas era o suficiente para atacar aí pelo menos 10 vítimas. E eles tinham um alvo preferido, as mulheres. Roda. Alexandre Luiz Del Antônio e Fernando Moreira Esteves foram presos em flagrante pela Polícia Militar. Com eles, os policiais encontraram o produto do roubo, bolsas das vítimas que tinham acabado de assaltar. A dupla usava esta moto sem placa para não ser identificada pelas vítimas e pegos pela polícia. Mas hoje isso não adiantou. Com a prisão desses dois assaltantes, a Polícia Militar teve certeza do que antes era apenas uma suspeita, de que a dupla agia sempre na região da Ilha de Santa Maria, ali pela Avenida Beira-Mar e também aqui no Horto. E que em cerca de uma hora, de 5 horas da madrugada às 6 horas da manhã, costumavam assaltar de 5 a 10 mulheres, todas que saíam de casa e estavam indo para o trabalho. Hoje, em 10 minutos, assaltaram 3, já tem 3 vítimas. Três, sim, vítimas já estão aqui, fora outras pessoas que, né, não registram queixo, não registram fato. A dupla também seria responsável por arrombar uma casa em Santa Maria e levar até os capacetes, pelos quais foram reconhecidos hoje. Levaram móveis, eletrodomésticos. Pelo menos 4 mulheres assaltadas hoje compareceram à DPJ de Vitória para recuperar as bolsas, prestar queixa e reconhecer a dupla. A balconista Maikele conta que foi assaltada pelos dois hoje às 5h20 da madrugada, no ponto da Avenida Beira-Mar. Eles passaram de moto e achei estranho, tinha tipo uma pessoa atrás de mim. Aí eu peguei, tava andando normalmente, aí eles pegaram, parou com a moto parou e eles vieram, vieram na minha direção e falou: passa tudo, passa a bolsa que você tem. Peguei, passei a bolsa, ele vira e passa o celular. Aí eu peguei e falei: não tem um celular, moço. Logo depois, a dupla assaltou, na sequência, a operadora de atendimento e essa diarista. A violência sofrida logo cedo deixou as duas apavoradas, que elas nem quiseram aparecer. O cara falou: passa, e não olha para trás, senão eu vou atirar. E tava tipo simulando que tava com alguma coisa, lógico que eu não ia reagindo. Passei tudo e saí correndo, mas foi horrível. Me dá bolsa. Aí eu falei com ele assim: eu não tenho dinheiro não, moço, eu tô indo trabalhar, pelo amor de Deus. Aí na hora que eu dei uma paradinha, olhei pra moto assim, falei: não adianta anotar a placa não, porque não tem placa não. A suspeita é que em pouco tempo, mais de 50 mulheres foram assaltadas por eles. A polícia pede a quem foi vítima de Alexandre e Fernando que prestem queixa no DPJ de Vitória. Estaria ajudando a mantê-los presos, né, e recuperar até o material dessas vítimas. E eu fico assistindo, né, com vocês aí de casa, as reportagens, essas tragédias do nosso dia a dia. Tem horas que a gente está um momento mais revoltado, tem horas que a gente fica assim: pô, eu sou contra a violência, violência gera violência. Mas tem horas que você reflete de verdade se vale a pena sustentar um cara desse na cadeia, porque já está contaminado a rodo. Para ele é um trabalho ficar uma hora por dia pegando mulheres e pega uma bolsa aqui, pega uma bolsa ali, pega uma bolsa aqui, junta a bolsa de todo mundo, vai para casa dele, faz um racha, troca tudo numa boca e segue a vida dele, paga as contas ou nem paga, sei lá como é que faz, e vai outro dia. E achando que isso é a coisa certa. Aí eu me pergunto, Cezinha, se a população tivesse meios de se defender da mesma forma que esses criminosos não têm o direito, mas estão andando armados,
Eu me pergunto se essas coisas aconteceriam. Porque se eu, mulher, tô andando no meio da rua e um cara desse vem, por que eu não teria como me defender? Por que a população tá desarmada, não anda com spray de pimenta, não anda com nada? Por que não tem um policial a cada tanto espaço para que eu tenha a sensação de que se eu acabei de ser assaltado, eu vou andar 100 metros, eu vou conseguir avisar um policial e vai pegar ele a tempo? E por que eu não vou saber que esse cara vai para a cadeia, que ele vai amargurar proporcionalmente o tempo do que ele fez o crime e ele vai ficar lá na cadeia? Então a gente sabe o seguinte, ele age sabendo que ninguém vai estar armado, que ninguém vai impedir com que ele faça, e ele age com que tudo volte ao normal e que isso seja uma coisa aceitável. Eu tô cansada de ver essa situação e a gente saber que tudo vai ficar por isso mesmo. Porque a gente viveria igual um clima de guerra fria, porque se o bandido sabe que a população de bem também tem como se defender, ele ia pensar antes de agir, porque ele ia poder tomar um tiro na cara e aí ele ia pensar na vidazinha dele, não ia achar que tá tudo muito frouxo. E olha, a polícia divulgou imagens da ação dos assaltantes. O criminoso, ele age com violência, né, como todos, né? Ele sai da garupa de uma moto enquanto o comparsa espera. Aí ele ataca a mulher, puxa a bolsa, a vítima tenta segurar, mas ainda é derrubada pelo bandido. Essa ação durou aí menos de 10 segundos. E depois de pegar a bolsa, o criminoso ele sobe na moto e foge. Tudo aconteceu às 5h49 da manhã. Olha. Ai, desculpa, gente. Tô achando que vai rodar a matéria, mas deixa eu ver as imagens então, porque eu tô vendo, contando pra vocês. E agora a gente pode detalhar melhor essas imagens de quando ele ataca aí, ó, o momento em que ele pega a bolsa da mulher, o comparsa tá esperando na moto e ele foge. E a mulher derrubada no chão, né? E aí, mais um caso, porque a gente acabou de ver o cara que faz um arrastão com as mulheres e a gente tem imagens flagrantes aí de mais um abuso de outros criminosos que estão agindo do mesmo jeito. Aí eu me pergunto se essa mulher, ela vai ter a chance de se defender quando vem dois. Como? Vai pegar esses caras? Não dá nem pra ver a cara deles. Falar, gente, ajuda a denunciar. Tem nem como ver. Ó, num minutinho a gente fala das últimas novidades da morte da estudante Bárbara Ricciardelli. Ela foi vítima do namorado que matou e comeu churrasquinho ao lado do corpo. Vocês lembram? Grotesco. A mãe teve aqui, né, no Honda. E de acordo com a polícia, o rapaz tava planejando fugir. Pois é, ganhou a liberdade, né? Mas agora se lascou. Voltou a ser preso, mas antes de eu falar essa história para vocês, mostrar aqui os depoimentos, eu quero falar da promoção que o Honda tem aqui todos os dias para você. Aproveitando, gente, que é quinta-feira, ó, perde não que amanhã tem jogo. Você não vai querer, né? Pô, quem não tem ainda, curtir com a camisa aqui do Brasil, camisa oficial, camisa bacana para você. Regra é a seguinte, coloca aí um selinho da camisa amarela. Esse selo é um exemplo para você saber qual que vai ser mostrado durante o programa. Esse é só um modelo, então a gente vai tirar ele, zerar, e a partir de agora você pode contar quantos selos apareceram durante todo o programa. E no final eu vou te dar um telefone para você responder ao vivo a resposta certinha para ganhar a camisa. Combinado? Vamos deixar aqui a do Neymar que tinha. E vamos agora sim falar sobre esse assassino da jovem Bárbara Ricciardelli, o Christian. Cara, ele voltou para a prisão e isso era aclamado pela população toda. Entendeu? Christian Cunha é o nome dele. Aquela carinha de santo, ó. Nossa, frio. Sempre com esse olhar distante. Deu entrevista ainda. Christian Cunha, ele disse que é um novo homem, que não se arrepende, que teve tempo, né, para refletir muito aí depois do crime. E a prisão dele aconteceu depois que a justiça recebeu a denúncia de que ele planejava fugir. No LED. Amigos e familiares de Bárbara Ricciardelli acompanharam a prisão de Christian Cunha, o assassino confesso da jovem. A emoção e o sentimento de justiça tomaram conta de quem tanto desejava ver o rapaz atrás das grades. Prometi isso para minha filha, que eu ia correr atrás de justiça e a justiça ia ser feita. Christian foi preso após o mandado de prisão ser expedido pela segunda Câmara Criminal. A polícia chegou a receber informações de que o jovem planejava fugir do estado. Christian foi encontrado na Praça do Pedágio da Terceira Ponte com o pai e o advogado. Ao delegado, negou que pretendia fugir. As informações chegaram ao tribunal e para se evitar que isso acontecesse, nós cumprimos logo o mandado e ele está aqui recolhido à disposição da justiça. Christian Cunha, de 19 anos, matou a ex-namorada Bárbara, de 18, utilizando uma cavadeira. O crime aconteceu em um canteiro de obras na Praia da Costa, em Vila Velha.
O jovem chegou a ficar preso por quase 2 meses, mas foi liberado. Com a mesma frieza de sempre, Christian diz que aproveitou o tempo em liberdade para refletir. Sim, estou muito arrependido. Muito mais do que eu poderia imaginar que pudesse ficar. Só que não tem como passar esse arrependimento em palavras. Com o passar desse tempo, alguma coisa mudou em você em relação a esse caso? Bastante. Falsidade. Ele é muito frio. Ele não muda assim em pouco mais de 2 meses, 3 meses, não. Mudou bastante o quê? A cara não mudou, né? Ele não faz um semblante de arrependimento mesmo. Eu acho muito estranho. Olha, essa mãe tá passando por um momento, né, difícil mesmo de aceitação. Agora, o que não dá pra gente aceitar, que a gente discutiu muito aqui no Ronda, né, na época desse crime, dá 2 meses, era o seguinte: como que um cara mata e faz assim com requinte, né? Mata, espera a garota, aliás, não, dá uma cavadeira, pega a cavadeira, bate, depois espera, mas o corpo mata, come churrasquinho, 6 horas fica do lado do corpo, quer dizer, pega o corpo, pega no carro, joga lá na rodovia. Isso não existe, o cara, ele é frio. Aí me vem uma juíza e solta ele, porque ele não oferece risco à população. Pois bem, agora a polícia tem que ter um trabalho novamente, de ter que receber denúncias, de ter que apurar tudo, porque chegou nos ouvidos da polícia de que ele estava planejando uma fuga. Muito bacana, gostei do trabalho da Polícia Civil, aí à frente do doutor Danilo. Expediram um mandado de prisão novamente, até para resguardar, caso ele estivesse pensando já estar preso de novo, e que por mim ele deveria ficar. Agora, quem vai pegar agora essa segunda ação, deveria botar a mão na consciência e pensar que risco realmente ele não oferece para a sociedade. Igual como a galera que falou e postou muito no Ronda. Se fosse com a filha, né, de quem solta, garanto que não iam deixar ele muito tranquilinho em casa, não. Ao mesmo olhar que ele foi preso no primeiro dia, tá no segundo, só mudou os óculos e o cabelo. Tirou essa franjinha aí, deu uma raspada. Deve ter sido quando foi na prisão e gostou. Tá com o cabelo encurto com esse óculosinho aí. Não demonstra nada, não fala nada. Ainda falou assim: tem mais alguma pergunta pra nossa repórter? Tipo assim, né? Quer saber mais o quê? Enfim, a polícia recebeu uma denúncia, passou a monitorar um carro e na hora da revista, os suspeitos estavam tranquilos. Até que um dos policiais resolveu abrir o painel do carro. E encontraram aí os policiais a arma, né? A partir daí, cada um tentou se livrar da culpa. Um deles, que ficou nervosinho, acusou até a mãe de um repórter. No LED. A pistola calibre 380 foi encontrada depois de uma revista minuciosa no carro dos suspeitos. O painel do carro foi aberto. Dentro tem um fosso aqui, na verdade, que vai para a área de caixa de câmbio. Eu vou por aqui, tem um painel, aqui tem um painel fechado e a arma estava escondida lá dentro. O dono do carro, Tailan Matos Esfalcim, de 23 anos, que já tem passagem na justiça por tráfico de drogas e porte ilegal de arma, teve dificuldade para explicar por que carregava a pistola no veículo. Eu nem sabia dessa arma. O carro estava fazendo revisão, estava com ele fazendo revisão. Acho que colocaram a arma na revisão? Não. Este outro rapaz, que não foi identificado pela polícia, mas se disse menor, estava no carona e também foi detido. E a câmera de quem é, velho? Como é que a arma foi parar lá no painel do carro, hein? Não sei, só sua mãe colocou aquela... Com jovens também foram encontrados cerca de R$ 1.000 em dinheiro trocado, que a polícia suspeita ser fruto do tráfico de drogas. Abusadinho, né, gente? Muito abusadinho esse garoto aí. Tá preso, tá ali e ainda fica dando respostinha atravessada. O outro vem dizer, com a cara mais dissimulada, que a arma tava ali, que ele levou o carro pra revisão e a arma tava ali. Quer dizer, então, que lá no mecânico deram de presente uma pistola pra ele. Ó, toma, vou deixar escondidinha aí, o que você precisar. Não falam nada. Ideia de jirico, né? Sabe nem inventar uma desculpa. Um minutinho, os detalhes de uma operação acompanhada também aqui pelo Ronda Geral. 60 policiais civis e militares participaram dessa ação. Além de armas e drogas, 6 adolescentes foram apreendidos. 3 deles fazem parte da quadrilha de um traficante conhecido como Lucas Vida Louca. Já a reportagem completa. Porque agora eu quero dar um recadinho para você, que é o momento saúde aqui do Ronda, né? Ontem a gente falou, hoje de novo, para você aí, olha, super cálcio D. A osteoporose, ela é uma doença silenciosa, a gente não percebe que os nossos ossos vão ficando fracos. E que pode, inclusive, levar você a uma invalidez. Então, atenção,
Você que tem dores no corpo, nos pés, pernas inchadas aí também, já passou dos seus 45 anos, você pode estar sendo vítima dessa terrível doença chamada osteoporose. Então, você pode prevenir, vai ao seu médico e combater tudo isso, gente, com um poderoso suplemento alimentar natural. Naturalmente você vai fortalecer. E é muito fácil. Você vai aproveitar agora a super promoção do Super Cálcio D, você na Copa e na compra do seu kit Alegria, além do desconto que você vai ter de 50%, você vai concorrer a um ano de Super Cálcio D de graça. Quem acertar o placar do Jogo do Brasil agora, ó, comprando aí seu Super Cálcio D hoje, você já vai estar concorrendo. Você vai ligar agora para o telefone 0800-644-6868, 0800-644-6868. E aí você vai pedir o seu Super Cálcio D. Aí você vai dar lá seu palpite do placar, enfim. Gente, essa promoção é só para os primeiros 50 que comprarem o kit Alegria hoje. Tem que acertar o Jogo do Brasil, placar de amanhã. E repetindo o telefone, então, para você concorrer, você vai ganhar. Quem acertar, gente, olha que bacana. Um ano de Super Cálcio D para você. 0800-644-6868. Compre já o seu kit Alegria. E, ó, fortaleça os ossos. Gente, mais uma operação que levou 6 adolescentes para a cadeia. Parte deles tem envolvimento com um traficante conhecido como Lucas Vida Louca, né? Adoro essa palavra, Vida Louca. Nunca vi. O menor chegou a chorar na delegacia. Aí a nossa repórter Luciana Lart e o Alex Pereira acompanharam tudo e agora trazem os detalhes no LED. 60 homens das polícias civil e militar participaram da operação que cumpriu mandados de busca e apreensão e de prisão em Fundão. Os policiais fizeram batidas em 10 alvos. Foram apreendidos 2 revólveres, um calibre 38 e outro 22, drogas e dinheiro. 6 adolescentes com idades entre 15 e 17 anos foram apreendidos. 3 deles apontados pela polícia como sendo membros da quadrilha de Lucas Carvalho da Silva, o Lucas Vida Louca, preso em abril deste ano. Os 3 menores apreendidos são suspeitos de ter envolvimento em um homicídio de um adolescente registrado em março deste ano. Segundo a polícia, o rapaz foi vítima de uma emboscada. Todos têm ligação com o tráfico de drogas. Os adolescentes foram apreendidos em casa, em meio a choro e gritos de familiares. Defê, filho, tá bom? Não, pega mais um ali com a arma ali. Eles foram lá pra casa te pegar pelo quê, então? Não, por causa de nada, eu sou inocente. Por isso você tá chorando? Claro. É estranho, não? Tanta polícia se atrás de você. Você não, tanta polícia não. Por causa que pegaram, julgaram meu nome, aí agora eu tô aqui. Você não tem nada a ver com a história? Não tem nada a ver, não. Mas você já fez coisa errada? Não. Nunca mexeu com tráfico, nada? Não, tráfico não. Homicídio e tráfico de drogas. Crimes que fizeram adolescentes tornarem-se marginais. A coragem para puxar o gatilho recheia também o discurso de vingança de quem não tem medo da lei. Nós acertamos, meu amigo acertou um pistoleiro, não tem? Aí mataram ele, tentaram matar o pistoleiro. Aí eles pegaram, vieram com o boi bolado, de 12, de metralhadora. De colete, eles começaram a aplicar em nós, não tem? Aí depois, passou um mês, meu amigo foi, os caras pegaram meu amigo e mataram. Aí eu tô aí com essa arma mesmo, filho, não usar na cara deles, filho. Você ia matar eles se eles viessem pra cima? Com certeza, tentaram matar um amigo meu, filho.
O trabalho integrado das polícias no norte do estado trouxe resultados significativos no combate ao crime. E mesmo diante da impunidade que protege os adolescentes, os trabalhos vão continuar. É difícil para a gente saber que daqui 45 dias talvez esteja na rua, mas o nosso papel a gente tem que fazer, que é cumprir os mandados, levantar os alvos e combater o crime, que é o nosso papel. Vocês viram, né? O próprio delegado, doutor Fabiano Rosa, valeu também pela operação. Ele tem essa certeza aí, daqui a 45 dias eles vão estar na rua. Mas nem por isso estão deixando de agir e fazer o trabalho. Agora, eu penso que tem casos que a gente tem como reverter a tempo. Aquele garoto chorando ali de soluçar, o primeiro que a Luciana entrevistou, não sei porquê, mas eu, assim, aquele soluço dele me passou alguma verdade. Posso estar enganada, porque tem tantos aqui que fazem aquele teatro. Eu acho que, assim, tá muito cedo, tá entrando numa errada, tava com pessoas erradas na hora errada, família tava chorando porque eles foram levados. Resgata enquanto há tempo, sabe? Dá amor, dá atenção, sabe? Instrui. Tá errado isso. Isso não leva a nada, essa vaidade do mundo do crime, que eles tanto ostentam. Sabe, tentar mostrar um outro lado da vida, de que ele pode sim ser alguém, ele pode ser um delegado, ele pode ser o que ele for, um professor, algo que te dê orgulho, que dê valor. Não que você realmente chore, porque hoje ele está chorando de soluçar, talvez até mesmo, o que eu estou fazendo com a minha vida? Mas amanhã ele vai estar falando igual o outro. Fui lá, tirou mesmo, porque estavam lá e eu me matar, é aquela coisa antes dele do que eu. E aí você já vê que está contaminado, o cara já acha que vale a pena o mundo do crime, que é melhor matar, que ele não tem amor à própria vida, que ele não tem nada a perder, que não vai dar nada não, que é isso que a gente tem costumeiramente aqui vendo, né, todos os dias nos depoimentos desses bandidos. O trabalho da polícia está de enxugar gelo, 45 dias ele vai estar de volta, mas se a gente não tiver também um resgate familiar, tudo vai ser em vão, infelizmente. E claro, o poder público também oferecer projetos que resgatem esses jovens. Porque, ó, estamos na Copa do Mundo, estamos vendo o Neymar ganhar dinheiro, jogar bola, mas por que não trazer projetos de esporte como o futebol numa comunidade para poder trazer aquele sonho de ser um Pelé da vida? Ninguém mais quer ser nada, só quer ganhar dinheiro, não quer ser um cara com trabalho que as pessoas vão admirar, né? Tiroteio nas ruas de Vila Nova de Colares, na Serra. Lá sempre tenso, hein? Dois rivais trocaram tiros no meio da rua. Mas o que eu chamo a atenção dessa história aqui pra vocês é pro desabafo da mãe de um desses rapazes. Vamos ver. Tivesse lei pra poder ficar punindo os menores, quer dizer, não pune os menores. No dia que quebrar esse estatuto, nós vamos ter muita possibilidade. O apelo emocionado é de uma mãe que já não sabe mais o que fazer. O filho dela, este adolescente de 17 anos, foi apreendido no começo da tarde. Segundo a polícia, o menor teve a casa invadida por traficantes que queriam matá-lo. A mãe do adolescente conta que na residência estavam os quatro irmãos do rapaz, duas crianças com 2 e 3 anos de idade, além de um adolescente de 13 anos e uma jovem de 18. A gente não dorme. A gente não bebe, a gente vegeta, come preocupado, dorme preocupado, levanta preocupado, vai trabalhar preocupado. Porque um entra, todos entram, um entra, bota a família toda em risco. Depois de ter a residência invadida, o adolescente saiu de casa com a intenção de matar o rival. Por volta das 11h30 da manhã, os dois se encontraram no meio da rua e um atirou contra o outro. Segundo a polícia, os jovens atiraram mais de 20 vezes. O tiroteio foi no bairro Vila Nova de Colares, na Serra. Os disparos foram ouvidos por militares que faziam o patrulhamento na região. A viatura avistou o indivíduo que tinha efetuado disparo de arma de fogo correndo para dentro de uma área de mata. Quando chegamos para abordá-lo, encontramos os maconha com ele e já se identificou que tinha disparado, tentado matar um outro inimigo dele, de uma facção, uma gangue rival. O adolescente pediu ajuda na casa desse homem. Ele trocou de roupa para tentar despistar os policiais. Segundo os militares, o homem, identificado como Edivan Pinto Souza, de 26 anos, estava foragido do presídio desde maio do ano passado. Na casa de Edivan, a polícia encontrou drogas, munição e dinheiro. Segundo os PMs, o rifle adaptado, utilizado pelo menor, estava escondido na casa. A auxiliar de serviços gerais tem 8 filhos. O mais velho, de 19 anos, também está preso, a pedido da própria mãe. É melhor uma mãe ter o filho preso do que ver ele morto.
A mulher afirma que já foi presa 4 vezes ao tentar corrigir os filhos. Agora, indignada e com medo de que o filho mais novo seja morto, ela cobra mudanças na legislação. Enquanto tiver essa lei, eles podem fazer o que quer, a gente não pode fazer nada. E eu sei que um dia eu vou ter força e vou conseguir, pelo menos um filho meu, se salvar dessa vida. Pois é, gente, estava comentando quase que exatamente isso na reportagem anterior e vem o desabafo dessa mãe. 8 filhos, né? Eu acho assim, já é uma quantidade surreal para os tempos de hoje. Você não dá conta nem de 1, de 2, né? As crianças de hoje, nós vivemos em tempos aí, todas as crianças são interativas, tudo agitado, o mundo está muito perigoso. Você dá conta de 8, né? O que essa mãe deve fazer, se desdobrar, trabalhar para botar comida dentro de casa? Eu tenho consciência, eu imagino que ela realmente deva, sabe, se dedicar no pouco que ela pode. Porém, aí ela critica a lei. Que lei é essa que ela critica? Né? A lei que você não pode repreender o seu filho, não pode dar palmadinha, não pode bater. Eu acredito que seja em relação a isso. Seguinte, eu vou falar por mim aqui, opinião pessoal da Débora. Eu, quando era criança, meu pai me dava umas palmadinhas, umas chineladas, uns castigos, mandava fazer cópia, sentar, ficar virado para a parede. Por quê? Porque eu mereci. Todas as vezes que eu fiz, eu era uma criança agitada, era uma criança teimosa, então... A criança é o seguinte, ela está numa fase de educação que ela tem que saber o limite dela, o que pode e o que não pode. Ela tem que saber ouvir um não e obedecer, saber que o pai é que manda e a mãe também, ter respeito. Agora, como está hoje, os filhos estão dando na cara dos pais ou estão fazendo sofrer dela ter que ficar indo à delegacia. Um filho está preso, o outro está ameaçado de morte e ela sonha com que pelo menos um se livre. Você acha que isso é normal? Ela tá de mãos atadas, não pode fazer nada e daqui a pouco o garoto você vai dar uma palmada, vai dar um tapa, ele vai saber que é lei e vai denunciar a mãe no conselho. E ela vai ser presa. E ela vai ficar mais presa do que a própria criança ou adolescente ou adulto que tá lá praticando crime. Então a gente está vivendo realmente uma sociedade de inversão de valores, do que realmente pode ajudar a combater essa criminalidade e do que realmente a gente, né, tem que combater de fato, de uma outra forma. Aí é tenso, isso é uma discussão pra gente aqui de ficar um programa inteiro debatendo com especialistas, com autoridades. Eu sei que isso gera muitas controvérsias, mas é uma opinião minha e eu tô de acordo com essa mãe aí. Agora, enfim, essas crianças aí são muitas, tem que estar na escola e tem que ter atividades para ver que o mundo do crime não compensa. Num minutinho, a história de um homem que teve o carro roubado. O inusitado, gente, desse caso aí é que depois de prestar o depoimento, fazer um boletim de ocorrência, ele descobriu que o veículo estava estacionado na porta de casa. Mas como é que isso aconteceu? Vou saber daqui a pouquinho com você, um minutinho, a reportagem completa. Bruninho trouxe para mim. Olha, você que está pensando em emagrecer, gente, é esse o recado. Estamos enfatizando essa semana aí porque é a super novidade que chegou aqui no nosso estado. Gente, tratamento novo que promete transformar o seu corpo de uma forma inteligente e eficaz. O Ed vai explicar tudinho pra gente, ele tá todo dia aqui, super gente boa. Ele é lá do laboratório da Act Nutri, o produto aí que promete emagrecer com saúde. Não é isso, Ed? É isso mesmo, Débora. E olha, é o maior prazer da gente estar aqui todos os dias para falar da importância de você que está em casa perder peso, eliminar de uma vez por todas essa barriguinha aí que tanto incomoda, com saúde. É por isso que eu vim aqui no laboratório, porque eles sempre liberam uma promoção especial. Agora, você que está aí, o que, que você acha de perder de 5 até 12 quilos em apenas 30 dias. Você consegue eliminar isso de uma vez por todas. Pega o seu telefone, ligue agora aqui na nossa central de atendimento e tem uma promoção especial para hoje. Comprou o primeiro mês de tratamento, vai levar de presente o segundo, o terceiro. São 3 meses pelo preço de 1 para as 30 primeiras ligações e ainda tem um brinde surpresa. Lembrando que a gente parcela tudo isso no cartão de crédito até 6 vezes, viu, Débora? Beleza, adoro, gente, vocês que sempre tem uma promoção diferente. Agora comprar um vai ganhar 2, vai ganhar 3 e ainda tem um brinde. Eu fiquei curiosa agora do brinde, hein? Mas ó, se pelo menos perder 5 quilos em um mês, eu já tá feliz. Que às vezes a gente fica, né, tentando, dá aquela ajudada, vai com inteligência, com saúde. Não perde tempo não, hein? Ligue agora, o telefone tá na sua tela aí, desculpa. É 0800-726-9007. 0800-726-9007. Pega o telefone, liga agora, pede o seu Act Nutri. Experimenta, gente. Faz aí um teste de um mês, você vai ver que vale a pena, beleza? Vamos para outra história aqui, gente. Um idoso que teve o carro roubado.
Até aí, nada diferente. Quantos tem carro roubado aí, tá tenso. Mas ele registrou um boletim de ocorrência na delegacia, ligou pra mulher dele, e aí veio aquela surpresa. A esposa do aposentado avisou que o veículo estava estacionado na porta de casa. Como assim? Vai, solta aí. Este senhor, técnico em manutenção de máquinas, foi no bairro Santa Bárbara, em Cariacica, pegar um colega de trabalho quando foi surpreendido por um assaltante. Era por volta das 6h15 da manhã de hoje. O carro dele foi levado. Eu fui buscar meu colega lá em Santa Bárbara. Quando eu parei em frente à casa dele, ele estava saindo para entrar no carro. E esse cara apareceu por trás de mim com um revólver mandando eu sair do carro. Eu não entendi o que ele tinha falado, pensei que era meu colega que estava brincando comigo. Eu peguei e falei, o que foi? E quando eu olhei para a cara dele, não era meu colega, não. Era o bandido, assaltante. Aí eu falei, bom, toma a chave do carro para lavar. Mas depois que o aposentado foi assaltado lá em Santa Bárbara, veio em seguida a surpresa. 20 minutos depois do assalto, ele liga para a mulher dele para avisar o que tinha acontecido. E, para surpresa, ouve da mulher um relato que, para ele, foi difícil de acreditar. O carro tinha sido encontrado. Estava estacionado na frente da casa dele. Eu orei. Orei e pedi a Deus para abençoar. Né? Aí, nisso, eu ouvi um barulho por lá de fora, né? Quando eu vi, eu fui abrir a porta para ver na varanda, o carro estava lá embaixo, aí eu falei assim, mãe. Mas foi dentro assim de uns cinco minutos. Aí eu olhei assim, eu falei assim, mas o carro aqui? Aí eu telefonei para meu marido. Aí ele falou assim, o carro está aí? Eu falei, não, é inacreditável, o carro está aqui na frente da nossa casa. O aposentado que já havia acionado a polícia foi ao DPJ de Cariacica retirar a queixa e foi para casa feliz com o desfecho do assalto. Frente à minha garagem, deixou. Você ficou surpreso quando a sua esposa falou isso para o senhor? Eu falei, eu vou lá ver para ver se realmente é verdade, né? Entendi. Não acreditei, não. Com certeza, foi muito, graças a Deus, foi muito feliz. Um pequeno susto que o senhor passou e uma alegria logo em seguida, né? É, foi isso mesmo. É cada coisa que acontece que não dá para acreditar. Né? Teria registrado lá o boletim para constar, porque não sabe o dia de amanhã, como é que esse carro vai parar ali, quem deixou... Porque não é possível, ou imaginou, né, fantasiou o negócio, nas duas uma. Ou o bandidinho era muito gente boa e deixou lá na porta de casa, tipo, já dei meu rolezinho, já fiz o que tinha que fazer e tchau. Não dá pra entender, tô curiosa, não tô até agora. Copa do Mundo, né, amanhã a gente já tá no clima, já comecei a botar um verde, né, com azulzinho. Será que a gente vai passar perto contra a Colômbia? Gente, se for com ela igual a última... Aguenta coração, porque o Filipão agora tá mexendo no time. Tá mexendo, tá fazendo um monte de coisa. Será que o Fred fica no banco dos reservas? De boa, da última eu achei que não jogou nada. Tá cansado. Não acertou um passo do Neymar, mas vambora. Solta aí. Dia bonito na Granja Comari. O sol brilhando, o Brasil iluminado... E não é que no começo todo mundo ficou surpreso. Fred no time reserva, Fernandinho também, meio campo ofensivo, Ramires, Hernanes, William e Oscar. Mas não foi além do aquecimento. Um campeão mundial da Copa de 70 tinha matado a charada. Foi uma pegadinha e curiosa, por sinal, porque muitos gostaram, acharam que o time ficou mais técnico, ficou com mais toque de bola, né? Na hora do vamos ver, uma única mudança. Previsível, Paulinho no lugar do suspenso Luiz Gustavo. Não era para ser fácil os titulares vencerem os reservas no treino coletivo, afinal é uma seleção. Agora, era natural que isso acontecesse de uma forma menos sofrida. Não foi o que se viu. Aliás, o time principal começou atrás. Jô balançou a rede e fez Felipão balançar. Como quem dá um sinal, o time não tá bem assim. Mas diante de qualquer crítica, o contra-ataque funciona. A gente está aqui para vencer. Se tiver que só defender e ganhar um jogo de 0-0, a gente vai ganhar. Mas para vencer tem que fazer gol. E Felipão achou o caminho com duas alterações. Maicon no lugar de Daniel Alves, Henrique na vaga de Fred. E não é que com três zagueiros o Brasil virou... Seria a fórmula da vitória contra a Colômbia? Uma seleção sem centroavante? O time com centroavante ou sem, a gente tem que
tem que jogar futebol. Que tal trocar a frase e usar aquela que aprendeu com o Neymar pai? Todo treino eu trato como jogo e todo jogo eu trato como guerra. É isso, vamos à luta em Fortaleza, que até sexta todos estejam bem, firmes e fortes. É o desejo de quem ficou plantado na porta da Granja Comari para desejar boa viagem e boa sorte, Brasil. É, né? Vamos ver esse Fred, né? Dá uma desemperrada. Eu quis dizer o seguinte, todos os passes no último jogo que eu, quando assisti, né? Eu não sou muito entendida de futebol, não. Mas o Neymar passava para ele completar, parecia que não corria, não tava indo atrás da bola. Será que o bigodinho tá tirando a força dele? Pô, reage aí, seleção, ó. Não vou passar mais sufoco aí, não. Ó, e só lembrando que hoje tem o sorteio da nossa camisa aqui, oficial da Seleção Brasileira, para você que tá ligadinho no Ronda Geral. Daqui a pouco, vai contando o número de selos, beleza? Beleza? Tá aqui, ó. Boa notícia pra criançada também, gente. O Jornal A Tribuna vai lançar uma série de pôsteres que serão distribuídos junto com o jornal. O primeiro deles traz a sensação do momento pros pequeninos, ó. É a Porquinha Peppa, pra você colorir, ó. Peppa Pig, olha que fofo. Ela vai arrasar em um dos pôsteres, um já colorido e o outro pra criançada colorir, ó. Não precisa imitar, não. Você pode também soltar a criatividade. Aí na volta às aulas vai ter também o mapa político do Brasil. Isso é bacana, importante para a criançada aprender. E depois com a turma das Chiquititas. Tá aí, né, do SBT, faz um super sucesso. E já na próxima segunda-feira, dia 7, tem o pôster da Peppa Pig aí. Dia 11, Peppa Pig para a criançada colorir, tá? Dia 15, o mapa do Brasil. E dia 25, julho, o pôster das Chiquititas. E os pais vão ficar super bem informados, lendo o jornal A Tribuna, o melhor jornal aqui do estado, né? Notícias bacanas, nossos repórteres estão empenhados na rua, a gente acompanha o trabalho deles. E as crianças, ao mesmo tempo, se divertem colecionando os pôsteres. Beleza? Super curtiu? Eu adorei! E a seguir, motorista não respeita placa de pare e causa um grave acidente. Nossos repórteres também acompanharam o resgate das vítimas. Até já. Agora a gente mostra para vocês um motorista que atravessou o cruzamento sem respeitar a sinalização, causando aí um grave acidente. Nossa equipe acompanhou o resgate das vítimas de um ônibus envolvido. Roda. Os passageiros receberam atendimento ainda no local do acidente. No coletivo estavam cerca de 11 pessoas. Duas ficaram feridas. Seu Gildácio, de 79 anos, teve ferimentos na cabeça, nas mãos e no pescoço. O outro veio lá pra cá, bem. Edmar estava a caminho do trabalho. Muita gritaria, muito machucado. O motorista do carro entrou na frente do ônibus. Neste vídeo, registrado por um telespectador, bombeiros socorrem os outros dois envolvidos neste acidente. O motorista do Corolla, identificado como Laudecino Donatelli, ficou preso às ferragens e teve fratura no braço. Na foto, a esposa de Laudecino, identificada como Rosiane Donatelli. Ela teve escoriações pelo corpo. O casal, que é de Linhares, foi levado para o hospital Jaime Santos Neves. O Corolla, onde estavam marido e mulher, ficou completamente destruído após o impacto com o coletivo. Mesmo com a placa de pare, o condutor do Corolla não parou no cruzamento. O motorista do ônibus ainda tentou desviar. Subiu com o veículo na calçada, mas não conseguiu evitar o acidente. E ainda arrastou o Corolla por cerca de 40 metros. Na hora de fazer aquela curva ali, eles não querem nem saber. Se puder, eles batem até no poste, de tão forte que eles passam. Por isso que muitas vezes tem atropelamento, é porque os motoristas não prestam atenção. Simples, gente. É voltar para a autoescola e aprender a ler placa, porque se tem par, tem que parar. E outra, direção defensiva também. O Corolla estava errado, mas o motorista do ônibus também tem que... Pô, você não vai enfiar o carro rápido num cruzamento. Aquela via ali urbana, residencial, tem que andar 40 por hora. Então, se tá devagarinho também, dá tempo de brecar. Tá tudo, ninguém fez nada. Aí a galera no ônibus não tem cinto de segurança, né? A gente exige cinto de segurança pro carro. Mas no busão você pode andar em pé. Aí cai todo mundo e se estrepa, né? Vamos para o último intervalinho e na volta a gente faz o sorteio da camisa oficial da seleção e manda beijo aqui, bem rapidinho. Galera, já voltamos aí com o sorteio da camisa oficial da seleção. Quantos selos apareceram aqui no Ronda? Vou soltar o telefone para vocês, 3331-9046. Já tá com a mão no telefone aí ou no celular, já tá discando, já tem linha aí, ó. Já botamos o telefone, já tem gente na linha? Boa tarde! Boa tarde! Tudo bem? Qual o seu nome? O Juan. Como? O Juan. Juan? O Juan.
Irlan. Ai, gente, eu tô surda. Irlan, vamos lá pra saber quantos selos apareceram hoje aqui no Ronda. 3. Ai, não foram 3. Resposta errada, tá? Desculpa, Irlan, mas errou. A gente vai pra próxima. Tem mais gente ligando. A gente vai botar no gancho e tira de novo. Alô? Alô. Boa tarde, quem fala? Adriele. Tudo bem, Adriele? Responde pra mim certo, hein? Quantos selos apareceram hoje aqui no Ronda? 2. Aê! 2 selos, certinho! Acertou! A camisa é tua! Certo! Comemorando. Adriele, você fala de onde? Vila Nova de Colares. Vila Nova. O negócio tá tenso aí, né, amiga? Aham. Ah, meu pai do céu. Mas, ó, tá assistindo, tá ligadinha no Ronda. Beijo pra galera toda de Vila Nova de Colares. Apesar de tudo, né, galera também é super bacana. Camisa é sua. Não sei, eu nem perguntei se ela vai dar pro namorado também, pro marido, pra alguém. Fica na linha que a nossa produção vai falar com você, valeu? Beijo, parabéns. Vamos pro Facebook. Super curtindo aqui a Renata de Souza Almeida. Preparadas pro próximo jogo. Agora eu quero ser hexa. Aê, galera já na empolgação com a camisa do Brasil. Tá aqui uma na minha mão. Juliana Cortelete. Meu brasileiro mais lindo, Matheus, estamos ligadinhas no seu programa, Débora. Ai, que arrasou na peruca, Matheus. Adorei os adereços, super curti. Gilmar Souza. Olá, Débora, boa tarde. Você cada vez mais linda. Ai, obrigada, Gilmar. E, aliás, aproveitar que ele elogiou aqui, só para dar um recadinho importante. Eu deixar a camisa do Brasil, porque, vocês sabem, não sei, quem me veste é a Cult Boutique, tá com uma mega promoção lá, e a galera sempre comenta no Facebook, nossa, de onde é que é essa roupa? Lá em Jardim da Penha, loja, gente, pracinha do EPA, em frente aos Correios, não tem dificuldade, tá tudo com 50% de desconto. Vale a pena conferir, tem até peças por R$50, são multimarcas, então são peças aí de marca, mulherada que gosta de se vestir bem. Tá aí dado o recado, ó, vale a pena conferir a galera lá da Cult. Obrigada, Josi, um beijo pra Luciana, um beijo pra Larissa, pra Simone, pra todo mundo lá que me atende. As meninas, as vendedoras, são verdadeiras personal stylists. Elas vão lá, não sei se me vestir, elas te ajudam. Então ainda tem esse serviço aí bacana. Gente, fica por aqui. Agora tem o programa Tribuna na Estrada. Uma ótima tarde pra vocês, gente. Valeu, mas a gente volta amanhã, dia de jogo, mas eu tô aqui. Beijo, fui!